Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, como vai? Então, o ritmo das melhorias está bom, mas eu acho que precisamos trabalhar mais para nos mantermos competitivos. Aqui está o relatório. Se tem uma coisa que o circuito mais famoso e desafiante da Fórmula 1 não precisa, é de uma pista úmida e escorregadia.
É hora de uma sessão de treino livre difícil, como antecipação ao Grande Prêmio de Mônaco deste final de semana. Estou aqui mais uma vez com Anthony Davidson. É bom te ver. Eu queria perguntar como esses pilotos fazem para melhorar o carro no decorrer de uma sessão de treino. O quanto eles já sabem com as simulações e quanto eles precisam resolver com um carro de verdade em um circuito de verdade? Boa pergunta. Pelo que sei, a resposta mais fácil é que informação nunca é demais. Como você disse, as equipes maiores têm simuladores bem complexos. Muita gente trabalhando com os números na sede, mas o que não se consegue prever é a condição da pista. Como vai estar a temperatura? Como tudo isso afeta os pneus? O vento? Há tantos milhões de pequenas variáveis envolvidas para fazer o carro andar mais rápido na pista, mas o computador não consegue ajustar o carro de acordo com o que o piloto precisa em termos de equilíbrio. Em algum momento, você ainda precisa do ser humano sentindo o carro. É por isso que os pilotos usam acertos diferentes. Não há nada que supere os testes na pista. Verificações concluídas. Atenção, pessoal, temos um carro saindo.
desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. Thank you.
mas a dianteira está danificada e isso afetará o seu desempenho. Pneu furado, pneu furado.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Verstappen, Rosberg e Sebastian Vettel. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1. Force tanto o carro por enquanto. A pista ainda está verde. Tenta pegar leve nas primeiras voltas.
interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Vettel, Hamilton e Kimi Raikkonen. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Thank you.
consertarmos isso. Não queremos correr o risco de piorar.
usaremos nenhum dos nossos programas no decorrer dos treinos. Se conseguirmos registrar esses dados, vai ser...
Estamos vendo pequenos danos na asa dianteira. Bem leve até consertarmos isso. Não queremos correr o risco de piorar. Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. Uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Rosberg, Hamilton e Kimi Raikkonen. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Parece que todo mundo está falando desse seu rival novo. Aqui estão os detalhes. Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Estamos aqui em um dos circuitos mais difíceis do calendário de corridas. Bem-vindos a Mônaco para a sessão de classificação da Fórmula 1. Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu. Administrar os pneus é fundamental aqui, especialmente os pneus traseiros. É muito fácil superaquecer e desgastar os pneus traseiros, que são muito exigidos nas curvas de baixa velocidade. A Lotus tende a brigar com o desgaste de pneus, assim como a Ferrari. De fato, a maioria das equipes vai sofrer de um jeito ou de outro.
enquanto sossegamos depois da empolgação do treino de classificação, vamos ver os três primeiros: Rosberg, Hamilton e Sebastian Vettel. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã! Como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. O automobilismo progrediu muito desde o primeiro Grande Prêmio, no começo do século XX. Temos carros mais rápidos, circuitos mais seguros e pilotos de grande categoria que dedicam suas vidas ao automobilismo. Mas sempre voltamos para cá. Esta ainda é a vitória mais desejada da Fórmula 1. Continuamos com o inabalável e charmoso Grande Prêmio de Mônaco. O incrível circuito de Mônaco, para todos os efeitos, se manteve praticamente inalterado desde a sua primeira corrida, em 1929. Os carros mais rápidos da era atual garantem que as 19 curvas que passam pelo cassino e passam perto da costa de Mônaco continuem emocionantes como sempre. Uma volta de 3,4 quilômetros percorre praticamente o país todo, mas sempre a poucos centímetros dos muros que podem acabar com uma corrida. E enquanto os pilotos pensam em conseguir uma boa largada e como vão conseguir passar inteiros pela Sandevold, eu me pergunto, Anthony Davidson, se vamos ver o safety car hoje. Bom, ninguém apostaria contra isso, né? Na estatística é bem comum, mais ou menos 80% de todos os grandes prêmios de Mônaco tiveram safety car pelo menos uma vez. Isso apesar do trabalho incrível dos fiscais de prova, que geralmente tiram os carros do caminho ainda sob bandeira amarela. Mas as equipes sempre se preparam para o pior e com certeza vão incluir vários períodos de cautela nas estratégias. Não banque o herói na Sandevold. Por favor, estamos no meio do pelotão e só precisamos ficar inteiros. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Nico Rosberg vai largar da pole com sua flecha de prata e Lewis Hamilton está ao lado. Percorrendo o restante do grid temos Vettel, Raikkonen, Daniel Ricciardo e Alonso Button. Massa!
Pérez e Nico Hülkenberg. Verstappen, Sainz, Pascal Wehrlein e Kvyat, Grosjean, Harianto, Uma Williams e Esteban Gutierrez, Ericsson e Nasser, Kevin Magnussen e Julian Palmer fecha o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.
Estamos quase na hora de parar. Você vai usar os super macios.
parada. Não temos mais paradas programadas. Thank you.
segundos.
estamos competindo com o carro de trás. Deixe ele passar quando der. Grande vitória para Mercedes hoje. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Estamos vendo os pilotos virem receber os troféus. Mais um prêmio para levar para a sede em Brackley, depois de mais um excelente grande prêmio. E depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Nico Rosberg assume a ponta no Campeonato de Pilotos com esse resultado excelente. Vamos então falar do melhor piloto hoje, Anthony Davidson. Quem você indica? Ah, tem que ser o Jolyon Palmer. Ele estava em outro nível hoje. Impressionante. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Mercedes ampliou sua vantagem na liderança.